Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é David Games, trazendo pra vocês mais um vídeo de Minecraft. E dessa vez aqui, galera, na série de Survival, o segundo episódio. Galera, eu queria agradecer aí um americano que falou comigo, né? Não sei se era americano ou se era inglês, mas ele é inglês. E galera, eu quero agradecer aí pelos comentários, se inscrever no seu canal. E também quero agradecer a Thiago Gamers, também, Thiago Craft, né? Tá, galera, eu quero agradecer a ele aí pelo comentário e obrigado mesmo, cara, por se inscrever no meu canal, que eu se inscrevi no seu também. E Dedé Gamer aí também, galera, tá na descrição. Galera, eu já tô aqui com a continuação da casa, né? Então, lá pra terminar essa casinha aqui, essa casona aqui, né? Então, galera, eu vou começar aqui. Cadê meu machado? Deixa eu ver se eu pego ele aqui. Pronto, deixa eu baixar um pouquinho o volume. Então vamos pegar mais árvore. Vamos partir pra aventura do survival aqui, galera. Tá. Esse lugar, né? Porque cheio de árvores. Aí é bom. Que eu vou pegar o máximo que eu puder. Porque eu tenho pouca madeira. Então vou continuar a terminar a casa. Deixa eu ver se aqui tem, né, mano? E aqui tem. Uma madeira bem escondidinha aqui da árvore, né, galera? Eu vou fazer um enfeite também lá no lado da minha casa, né, galera? Pra ver se fica bom, né? Então, vamos lá. Deixa eu... Nossa, galera, fui para aqui em cima. Deixa eu pegar. Aproveitar pra pegar essa daqui, ó. Pera aí. Pronto, galera. Deixa eu agora sair daí. Pronto, vamos ver o máximo que dá pra fazer, né, galera? Então, dá pra fazer 9 ou mais. Então, vamos nessa, né? Tá, galera. 55 madeiras. Então, vamos nessa, né? Subir aqui em cima aqui. Deixa eu pegar areia, porque eu não quero gastar muito não a madeira não. Senão vai dar muito trabalho pra pegar de novo. Então vamos nessa. Tá. 6 aqui. Tem 6 pra subir. 6, 6. Ai, galera, subir aqui. Tá, vamos nessa. Agora vamos cobrir aqui por cima, né, mano? Aqui. Aqui não vou botar pedregulho não, galera, porque vai ficar muito estranho. Madeira e pedregulho, porque eu já tenho uma casa com pedregulho, né, mano? Então, é. Aquela casa do The Sims Craft, né, galera? Então, eu não vou botar pedregulho, não, pra não ficar muito parecido com aquela casa lá, né? Ou senão vai ficar parecido com a de Jacinho, né, galera? Que a de Jacinho, por baixo é madeira e por cima é pedregulho. É madeira de cupido, né? Então, meu braço, como eu disse, meu braço é pequeno, né, galera? Meu bracinho da skin é pequenininho, né? Então, nessa, deixa eu. Aqui em cima, pronto. Veja agora. Aqui nessa parte também. O teto vai ser de escada, né? Pelo que eu vi, vai ser assim o teto, né? Mas depois eu ajeito esse daí. Nossa, galera, eu tô me confundindo todo hoje, né? Tá, deixa eu dar uma ajeitada aqui. Vou tentar tirar esse daqui também. Pronto, galera. Dá o tempo aqui. Pronto. Agora, sem confusão agora. Agora eu vou continuar aqui, já tá aqui, ó. Essa parte aqui. Caramba, mano. Acontecendo comigo, hein? Galera. Vamos nessa aqui, galera. Agora, aqui nessa parte. Vamos nessa. Aqui. É, deixa eu ir mais pra cá. Aqui. É, o braço é pequeno. Pode ligar aí meu braço. Meu braço é pequeno. É, galera. Deixa eu tirar aqui com o meu machado, né, mano? Galera, se você quiser uma nova série de survival aqui no canal, vocês coloquem aí nos comentários. Ou se não, coloquem aí nos comentários que eu se inscreva no canal de vocês. Então é nóis, galera. E pronto. Agora é só cobrir com aqui o teto, né? Deixa eu ver se o tempinho é espaçoso aqui, né? É, acho que é melhor cobrir agora, né, o teto, né? Eu vou pegar. Aproveitar para pegar mais madeira, né? Agora eu vou ainda explorar esse mundo aqui. Deixa eu pegar essa ovelha, né? Pra. Droga, mano. Tô gastando. É, deixa, depois eu pego isso aí. E galera, pra quem gosta da série de survival de The Sims Craft, deixa um like aí no vídeo. E é nóis. Então, se você gostar de toda a série aqui do canal, e também vai ter uma nova série que é. Né, galera? Mas não vai durar muito tempo essa série, porque é muito bugada essa série também. Deixa eu pegar essa galinha aqui. Pronto, galera, eu já fiz o vídeo de glitério, né? Mas eu vou deixar pra enviar na próxima semana, né? Porque esse vídeo foi muito bugado. Porque um joguinho jogando online, né, cara? Bastante lã, né? É, vou fazer duas camas, né? Galera, aqui tem uma coisa que eu queria mostrar a vocês. É bom aqui que tem muitos animais, né? Pra gente pegar comida, né?
É, galera, a gente já vai botar aqui na dificuldade, né, mano? Nossa, saí do jogo. Eu volto rapidinho, galera. Deixa eu voltar. Voltei aqui, galera. Agora vamos lá pegar mais aqui. Nossa, galera. Onde é que tá o chão? Cadê o chão? Cadê o chão? Chão. Tá, bora subir. Pronto. Minha malícia de botar madeira aqui. E, galera, já tá ficando a noite. É melhor a gente ir. Porque aqui tem muito zumbi, mano. Aqui tem muito zumbi. Então, vamos lá pra casa, né? Já que eu terminei, né, a casa, né, galera? Então, vamos nessa, né? Vamos correndo. Correndo, correndo, correndo. Eu vou lutar com o zumbi quando eu conseguir fazer minha espada de ferro, né? Que a espada de ferro é mais forte. E tô com fome, né, galera? Vou aproveitar pra fazer uma fornalha lá também em casa, né? Nossa, galera, tô correndo tão rápido, tô com fome. É melhor pausar o vídeo quando chegar lá, né? É melhor, né, galera? Porque. Corre, galera. Já tô vindo um daqui, mano. Ai, corre. Aproveita, galera. Aproveita pra correr pra dentro de casa. Se tiver sorte, né, cara? Só tô aqui com minha espada, qualquer coisa, né? Tá. Eu vou achar carvão por aqui por perto. Isso eu acho, né, cara? Logo dormir, né? Pra não arrumar mais confusão aqui, né? Tá. Pronto, já. Hora de dormir, cara. Vamos lá, pronto, galera. Acordei. Acordei com bastante fome. Então, vamos aproveitar pro café da manhã, né, galera? Então, nessa. Deixa eu comer aqui. Tá, mano. Come. Agora sim, galera. Deixa eu. Isso aqui pode estar cru, né? Então, vou deixar pra comer depois. Deixa eu procurar agora a pedra. Aqui já tá com a picareta, né? Vamos nessa, galera. Deixa eu ver se tem zumbi queimando fogo aqui, né, pô? Vamos nessa. Vamos ver se tem um lugar aqui com pedra, né, galera? Então vou nessa procurar, né? Então deixa eu descer aqui. Descer aqui. Depois eu botarei aqui de novo pra subir de novo. Aqui, galera, achei pedra. Dá pra fazer uma fornalha agora, né? Se botar bastante pedra. Agora vamos nessa. Vamos nessa. Eu tô com fome, né, mano? Survival. Difícil 1, viu? Difícil 1. Galera, difícil 1. Essa foi boa, né? Tá. Vamos nessa. Agora eu tenho bastante aqui, né, mano? Olha, galera, ferro, mano. Eu nem vi. Sorte, cara. Deixa eu fazer a picareta de. Deixa eu fazer aqui uma bancada de trabalho logo aqui em cima, né, mano? Deixa eu fazer uma picareta de pedra agora, né? Deixa eu botar aqui no lado aqui. Pronto, galera. Deixa eu fazer mais um graveto, né? Pronto, galerinha. Agora dá pra fazer uma espada de pedra também, né? Tá, vamos nessa pegar o ferro aqui. Pra gente fazer já coisa de ferro, né, mano? Olha só, galera, que é ferro. Olha só, galera, que é ferro, mano. Você já vai achar ferro no fundo da terra. Se você não for muito fundo, você não acha muito ferro, não. Então, você tem que ir bem fundo mesmo, cara. E ir bem fundo da terra, né? Aqui tem mais, ó. Bem fundo da terra tem muito ferro. Só você ir lá embaixo, né, galera? E aproveitar os ferros que você vai ter lá pra ver. Muito minério de ferro por lá por baixo. Então, mano, vamos lá subir agora, né? Vamos ver um jeito de subir. Tá, vou subir aqui com. Oh, uma aranha ali. Caramba. Porra, aranha. Tá, galera, deixa eu subir pra pegar essa aranha aqui. É bom que eu faço. Ou uma teia de aranha ou algo do tipo, né? Morra. Fugiu. Medrosa. Aranha medrosa, mano. Pensando que ela ia me atacar, né? Deixa eu preparar logo minha espada aqui. Dela. Cadê a aranha? Aranha. Vem cá, dona aranha. Venha. Vou acabar com você. Venha. Tá com medo de quê? Eu não tenho cara de medo, não. Vai. Bora. Desgraça, morra. Pronto, galera. Matei a droga da aranha aqui. Ela não merece viver. Então, vamos nessa. Em casa, né, galera? Então, deixa eu pegar essa bancada de trabalho aqui. Pra voltar dentro de casa, né, mano? Então, olha, tem muita aranha hoje, hein, galera? Eu acho que foi uma noite de aranha, viu? Deixa eu pegar ela também, né? Sorte, galera. Ela deu um prejuízo danado, viu? Ela tava bugada ali na árvore, né? Tá, galera. Vamos botar essa bancada de trabalho lá dentro de casa, né? Que é o mais seguro a fazer, deixar lá pra não gastar muita madeira. Então, vamos nessa, né? Deixa eu ver se eu peguei. Peguei. Vamos nessa. Galera, essa casa já falta enfeitar, né? Ainda vou botar em cima depois. Deixa eu ver aqui. Pronto, a bancada de trabalho. Vou enfeitar o chão também, né, galera? Com piso, né? Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui tá bom, pronto. E eu vou fazer um baú. Aproveitar pra fazer um baú também, né? Deixa eu pegar mais madeira lá. Que eu preciso de bastante, né, galera? Vamos ver se não tem outro inseto de animais aqui, né? Vamos, deixa
da minha bancada aqui. No meu machado, né? Vamos ver. Bom, galera, agora é só pegar aqui a madeira, né? O resto que vai ter que sobrar, né? Galera, só pra custar, não esqueça de deixar o seu like, likeão no vídeo. Vai ajudar bastante. Então, tá aqui, deixar logo o like aí, eu agradeço. Valeu e é nóis. Eu tô com bastante fome, galera. Minha barrinha. Olhem só pra minha barrinha, gente. Olhem só como ela tá. Então, deixa eu pegar mais árvore aqui. É bom pegar bastante, né, galera? Bastante mesmo, né? Tá, bastante, porque... Deixa eu pegar mais, né, mano? Pra ver. Porque eu ainda deixo o resto da minha casa, né? E deixo os pisos também. Vamos lá pegar bastante. Galera, esse sábado agora, Gessinho vai participar. Então, deixe logo o seu like com o Gessinho no vídeo. No The Sims Craft Hide. Então, não perca o The Sims Craft desse dia. Então, dê um like, likeão. E é nóis. Agora deixa aqui bastante madeira, né, gente? Então vamos nessa, né? Eu já tenho 18. Falta pouco pra 19. Chegar a 20, né, mano? Vamos chegar a 20, né, cara? Vamos lá. Pronto, 20, 21. Peguei mais caros. É, meio-dia, galera. Meio-dia aqui no jogo. Deixa eu já botar aqui na bancada de trabalho tudo. E prontinho, galera. Acho que com esse estudo aqui já dá pra fazer o chão. Então, deixa eu logo quebrar aqui. E quando eu terminar, eu chamo vocês. E galera, eu voltei aqui pra mostrar a vocês que eu, nessa parte aqui, vou deixar branco, madeira branca aqui. Porque vai ficar bem melhor, né, galera? Então, pessoal, deixa eu quebrar aqui também na porta, né? Deixar assim também, deixa eu botar a porta de volta. Pronto, galera. Vai ser assim o jogo, assim, desse jeito a casa, né? Vou deixar branco aqui. Vai ser um jeito assim, desse jeito. Depois eu pego areia pra fazer a janela, galera. E galera, não perca o vídeo de amanhã, de sábado, mano. Vai ser um show. Um show. Eu e Gessinho. Vamos. E galera, eu vou fazer uma trollagem com o Gessinho nesse vídeo. Então, vocês vão ver como vai ser essa grande trollagem. Então, não. Se você quiser saber, você vê o vídeo. Não fique assustado também, né, galera? Então, esse foi o vídeo. Deixe o seu like, likeão. E falou, galera!